voltem a esquentar os motores. Bem-vindos à corrida inaugural do Grand Prix Mundial. Mas desta vez, não será só uma corrida. Ela para uma coisa precisa ser morta. Eles vão ter que salvar o mundo também. Sempre quis ser espião. Suba nesta nova aventura sobre rodas. Carros 2. A seguir, no Disney Junior.